Luciano, boa noite seguidores, boa noite fãs de Michael Jackson, boa noite fãs de Rodrigo Teaser. Hoje uma live sensacional, né? Já revelei quem que é o nosso convidado, mas vamos, deixa eu mudar a câmera aqui. Deixa eu mudar a câmera. Aê, boa noite pessoal, boa noite a todos vocês que estão aqui. Meu nome é Fabiano, para quem não conhece. Nós temos esse nosso perfil aqui há quase 3 anos, desde o finalzinho, novembro de 2018, aqui postando tudo do Zezé de Camargo Luciano, show, vida pessoal, enfim, e fazendo live com artistas. E hoje, uma live que eu esperei muito tempo para fazer, né? Demorei para conseguir o contato, e hoje estamos aqui para fazer uma live especial com esse cara que é um cantor, é um dançarino, é um produtor, é um super cover performance, né? Performático sensacional, né? E ele faz, claro, esse trabalho, o tributo ao rei do pop, ao Michael Jackson. Para mim foi o artista mais completo do mundo até hoje, em relação à música principalmente, e não tem quem seja melhor, né? Tanto é que eu tô até com um DVD aqui que eu vou mostrar daqui a pouco. Eu só comecei a live pra gente esquentar. Ó, vocês estão vendo aqui embaixo, tem um desenho de uma flechinha, de um aviãozinho. Clica ali e convide seus amigos que não estão sabendo da live, ou se esqueceram, clica lá para eles não esquecerem, tá bom? Hoje a live vai ser com o cover oficial, né, do Michael Jackson no Brasil, e se não for no mundo, mas está entre os três, né? É o Rodrigo Teaser, né? Vai ser top a conversa hoje. Vai ser uma live um pouco rápida, mas eu acho que a gente vai conseguir trazer bastante coisa da vida dele, da carreira dele, do trabalho autoral. Deixa eu agradecer aqui, para não tomar o tempo da live, a gente aproveitar bem a live, deixa eu... Quero agradecer a todos os fã-clubes, até tem mais que não postaram feed, mas existem muitos fã-clubes do Rodrigo Teaser. Tem alguns que a gente seguiu, quero agradecer a todos, mas agradecer a alguns especiais aqui em que eu consegui ver a notificação, porque é notificação disso e das nossas postagens, então se confunde, é muita notificação. Então quero agradecer aqui ao Instagram, Vai Teaser, o fã-clube Os Sinhas do Teaser, Batalhão Teaser, Teaser Clube, Apego Teaser, with.love.teaser, My Baby Teaser, fãs de Rodrigo Teaser, Teaser Fotos, Migles do Teaser, admiradores do Rodrigo Teaser e a todos os outros. Eu citei alguns aqui, tá bom? Se vocês quiserem depois salvar a live para colocar essa parte nos stories de vocês, pode colocar, a gente fala o nome de vocês aí, tá bom? Nossos amigos que estão aqui. Já deu 8 horas? Já deu 8 horas? Já deu ou não deu? Já completou as 8 horas? Deixa eu ver aqui. Completou as 8 horas. Vamos então chamar esse grande artista e vamos conhecer um pouco da história dele. E vocês que não conhecem, que estão aqui pela primeira vez, vão conhecer a história. E quem vocês que já conhecem, vão conhecer mais ainda o que vocês já sabem, né? Vamos lá então chamar ele, ó. Vamos lá, porque a audiência está caindo, não pode cair. Então vamos chamar agora. Vamos ver se ele já está aqui a postos. Deixa eu ver. Um grande abraço. Esse meu amigo, eu vou mandar um abraço depois para ele, viu? Vamos mandar na live depois aí. Aguenta aí. Aguenta aí, Rorô. É um outro Rorô. Vamos esperar. Vamos ver se ele já entrou aqui. Senão eu vou mandar o convite para ele. Acho que eu vou ter que mandar o convite, né? Vou mandar o convite aqui, talvez. Vou mandar o convite. Vamos lá. Mandei o convite para ter certeza que vai dar tudo certo. Pessoal aqui, vamos ler alguns comentários aqui enquanto isso. Eunice, vão cuidando dos seus amigos. Clica ali no aviãozinho, na flechinha e mande para os seus amigos, tá bom? A live especial hoje com esse grande artista, cantor e tudo mais.com.br, que é o Rodrigo Teaser. Deixa eu ver se ele está disponível já. Rapaz, que responsabilidade, hein? Vamos ver se eu consigo dar conta de fazer uma live super... rica de cultura, de história, que vocês vão gostar. Espero que vocês gostem. Se não gostar também, fale que gosta do mesmo jeito. Deixa eu ver se ele já chegou. Estou esperando ele chegar, viu? Estou esperando ele chegar. Tá fazendo suspense, né? Vamos lá. A Sara falou, Sara sempre leal falou, I love Michael. Fala de onde? Nós estamos falando aqui de Santa Catarina. Para quem não conhece aqui, eu moro aqui, sou catarinense, né? Mas tem muita gente de vários lugares aí. Pode colocar o seu estado, a sua cidade, que eu vou lendo aqui. Vou mandando abraço para vocês. Pronto, o Rodrigo Teaser entrou. Agora vamos chamar então esse grande artista. Vou baixar o som aqui, vou desligar. Esse grande artista, ó, Rodrigo, espero que depois no final lá você me fale aí se foi boa entrevista, se eu tenho jeito pra coisa ou não. Tá bom?
Vamos lá, né? Depois de feito uma grande live no final do ano passado com o Luciano Camargo, agora é uma grande live também com o Rodrigo Teaser. Vamos chamar então esse grande artista, esse cara cheio de talento que eu acompanho, ó, faz um tempão já, viu? Já faz um tempão. Vamos lá, gente. Compartilha, hein? Compartilhe. Alô? E aí? Tudo certo? Tudo certo? Que satisfação, hein? Me Fazer uma ouve? live com você. Oh, imagina, Tô te cara. ouvindo. O prazer é meu. Eu faz tempo até que eu acompanho, até eu vinha conversando com minha esposa sobre isso. Faz tempo que eu acompanho o trabalho do Rodrigo e a maioria dos programas que você já foi, eu já acompanhei. E a gente estava tendo dificuldade de ter um contato, de conseguir ver se você teria esse tempo para a gente fazer uma live, uma conversa aqui, junto com todo mundo, os Ah, fãs de Michael Jackson, os teus fãs, os fãs de Zé de Camargo Luciano, as pessoas que nos seguem para acompanhar. E graças a Deus deu certo. Agradecer a Priscila, que nos sim. atendeu prontamente, viu? Obrigado, obrigado pelo convite. Muito obrigado mesmo. Olha, os teus fã-clubes são fã-clubes, o pessoal é fiel, hein? Todo mundo postou. Pô, obrigado. A galera é incrível, cara. O pessoal, eu nem sei o que falar, porque o pessoal. Principalmente nesse período de pandemia, que a gente fica tão sem saber o que fazer, a gente fica sem saber, enfim, a galera tem sido assim fundamental mesmo para eu seguir, para eu continuar mesmo. Eu gostei desse cenário atrás ali. Olha quanto acervo, hein? Quantos bonecos do Ah. Michael. Olha só. Olha todos os figurinos. O Michael tinha muitos figurinos, né? Muitos, né? Cara, o Michael tinha muitos figurinos e o Michael tinha uma coisa muito. Figurino de Michael é um negócio que nunca vai acabar, cara. Sabe assim? Tipo, hoje mesmo eu voltei da costureira que eu tô mandando fazer quatro figurinos novos. Alguns a gente tem que refazer porque durante o show você dança, estraga fácil. Mas o Michael, ele tinha uma coisa muito inteligente que poucos artistas pegaram isso. Mas é uma coisa que o Michael teve, o Prince tinha, a Madonna tinha, que é eternizar determinados figurinos, né? Tem figurinos, poxa, o Michael tem muito isso, né? Tem música do Michael que você só precisa ver o figurino e você já sabe do que se trata, né? Alguns artistas conseguem isso pelo estilo de figurino, né? A Madonna mesmo, nos anos 90, ela tinha aquele sutiã que era um cone, assim, que não necessariamente representava uma canção, mas era uma coisa muito característica dela. O Michael, se você pegar a jaqueta de Thriller, já sabe do que se trata. Se você pegar de Billie Jean, é muito maluco. Você não, É isso verdade. acaba tirando um pouco, isso acaba tirando um pouco, dependendo do show, o suspense. Porque você vai no cantinho do palco se trocar. Quando você troca a jaqueta, a galera veja, grita Thriller! Mas é bacana porque é icônico, né? Com certeza. É o início da. Vamos colocar lá na infância. Você tinha noção do que você já queria ser da tua profissão, ou isso aconteceu com o tempo? Gostar de dançar, gostar de cantar. Não, eu sempre gostei disso e sempre tive isso como eu sempre tive isso como uma meta de ser algo que eu queria para minha vida. Então, todo mundo passa por esse momento na vida quando está terminando o colegial, da família começar a questionar, e aí, já sabe o que você vai fazer, já sabe o que você vai fazer e tal. E eu nunca tive dúvida de que era música, era dança, era arte. Eu confesso para você que na adolescência eu não tinha certeza de que haveria um espaço para transformar o que eu fazia num trabalho, porque era um hobby, era uma coisa que eu fazia por amor, porque eu gostava. Então, de repente, imaginar que aquilo pudesse me levar adiante e fazer disso uma profissão era uma coisa que eu não tinha essa noção. Então, foi preciso chegar a esse ponto, esse momento, para eu saber que tinha esse lugar para mim. É, tem toda uma caminhada, né? É. Na verdade, eu andei. Na verdade, eu faço uma pauta, um roteiro, mas eu gosto de fazer live meio ao natural também, não fica aquela coisa muito roteirizada, Sim. engessada.
Até algumas coisas, até eu gosto de descobrir na hora, até com quem não sabe, o pessoal que está aqui, a maioria sabe da tua vida tanto quanto você mesmo, né? Mas no começo, até são palavras suas, na verdade, o teu show, o tributo ao Rei do Pop, isso é uma coisa que as pessoas não acreditavam, achavam que isso não daria certo, até como qualquer outro estilo, que não é o estilo que toca nas rádios, que faz sucesso. Você quer fazer algo diferente e muitas pessoas vêm falar, não faz isso não, porque é muito investimento e não vai te trazer retorno. Aconteceu isso contigo, né? Porque o tributo hoje ele acabou abrindo um mercado para outros tributos. Então, tipo, eu já vi produtores chegarem para mim e falar que o nosso show serviu como inspiração ou base para produzir shows de Whitney Houston, de Adele, de Queen, de Beatles, vários shows, porque sempre existiram covers, sempre existiram tributos, sempre existiram intérpretes, mas esse show a gente quis fazer dele. Porque a minha vontade era me apresentar nas casas que eu via os artistas que eu admiro. Então, tipo, para mim, a minha meta era fazer um show que eu pudesse, por exemplo, sem demagogia nenhuma. Eu queria me apresentar no mesmo lugar que se apresenta o Zezé Di Camargo e o Luciano. Eu queria me apresentar no mesmo lugar que se apresenta o Fábio Júnior. Só que o meu show era simples. Para você se apresentar numa casa como essa, você tem que estar. Não é nem que você tem que estar um passo à frente do que a galera fazia. Eu tinha que estar tipo 10 passos à frente. Porque fazer um show bom. Eu, pelo menos, eu venho de uma época onde fazer um show bom é uma obrigação. Porque as pessoas saem de casa e pagam o ingresso para isso. E o Michael tinha uma coisa muito. O Michael era muito focado e ele tinha uma coisa em mente de que era de que o show tinha que ser uma experiência. De que o show tinha. Ele sendo Michael Jackson, tinha a noção de que o show tinha que surpreender. Então, cara, se ele surpreendia, eu tenho que correr atrás. E as pessoas em geral imaginam que um show tributo vai ser muito mais simples do que o nosso. Então, no início, a galera não acreditava, falava que era. Cara, todo tipo de frase de desmotivação que você imagina, piada, a gente ouvia. A ponto até deu acreditar, deu achar que a galera estava certa. Então, é um lance que a gente tem que saber trabalhar, não só dentro da gente, mas quando a gente recebe um estímulo ruim de fora. E é um negócio que, assim, eu sempre gosto de falar disso, sabe? E eu falo não num lugar de, ai, que tadinho, não é isso, mas eu falo de um lugar que é tipo assim, pô, você pega várias duplas sertanejas e cantores sertanejos que dominaram e dominam o mercado, esses caras, eles eram mal vistos no início da carreira e eram relativamente proibidos de ser tocado na FM porque falavam que era uma arte menor. E são os caras que deram um norte pro mercado fonográfico. Todo mundo Exato. passou a falar, putz, vamos seguir esses caras, porque esses caras estão fazendo um negócio que vai salvar essa indústria. Não que meu show vá salvar nenhuma indústria, mas o que eu quero dizer é que, da mesma forma que as pessoas são descredibilizadas de uma maneira ou de outra, vocês que estão vendo a live aí, podem ser também. Então, quando aconteceu comigo, de muitas formas eu deixei me abalar. A Pri é uma pessoa que ela sempre teve um foco muito diferente. Acho que é uma coisa de mulher mesmo, que o foco da mulher é diferente, a intuição da mulher é diferente. E aí o show estreou, desde que ele estreou, ele só cresce em termos de produção, técnica e tudo mais. É um show que, puxa, a gente foi tão longe já, fez tanta coisa que eu confesso para você, eu não esperava. E a gente parou, a pandemia parou, a gente tendo uma possibilidade de fazer muitas outras coisas ainda. Então, aconteceu lá atrás, mas de certa forma também serviu como um certo incentivo para eu mostrar que algumas pessoas estavam erradas. Claro. Então, o show, o palco exatamente, tudo que está lá, ele retrata exatamente o show que o Michael fazia, Na baseado verdade, mais ou assim, menos, né? quando a gente estreou, o show, a estrutura do show era muito mais semelhante à ideia original do This Is It, que era um show que ele tinha uma rampa,
Em um dado momento a rampa levantava, entrava uma aranha gigante. Era todo um layout, mesmo as luzes, era um layout que a gente tentou fazer, dadas as proporções, lógico, de tudo, sempre muito remetendo ao This Is It. O set list, também a ordem das músicas, era tudo muito This Is It. Mas aí as pessoas começaram a pedir canções que não faziam parte do This Is It. E começaram a pedir outras turnês que não tinham relação com This Is It. E aí eu passei a entender que existem vários caras fazendo o que eu faço, aqui no Brasil, ao redor do mundo. Então eu passei a entender que a obra do Michael tem uma personalidade dela já. E que não importa quem vai interpretar ou imitar, se respeitar esta obra, lógico, a personalidade já está ali. Então eu entendi que tudo que fosse além disso poderia ser uma personalidade minha agregada ao show. Então a gente tirou a rampa. Hoje o cenário é um cenário que, curiosamente, eu fui saber só depois. O Michael chegou a... Houveram alguns esboços de turnês passadas que cogitaram um cenário mais ou menos semelhante com esse, mas o Michael optou por outros. E aí o cenário hoje é um cenário que ele tem muito mais a nossa cara, a nossa personalidade. E aí a gente usa toda a questão do arranjo, dos timbres, do conteúdo de painel, algumas movimentações de luz, figurino, coreografia, isso a gente é fiel. Mas toda essa caixa, que é onde a gente neto, a gente joga tudo isso dentro de uma caixa e apresenta para o público. Essa caixa é onde a gente se permite criar um pouco mais. Porque ninguém nunca vai conseguir... Sabe, não tem como você recriar o palco do Michael, sabe? É um show muito, muito além. Então a gente vai com cuidado ali aonde a gente pode ir. Que maravilha. O local onde que na verdade aparece, né, os ensaios do show, desse show que não, infelizmente não aconteceram, É um local que você sonha em trazer, levar o teu tributo para lá? Cara, eu esqueci o nome agora. É o Altio Arena? Que... Eu acho que era, né? O Michael ia fazer o show no Altio Arena e ele tava ensaiando num ginásio que fica em Los Angeles. Eu te confesso que eu acho, cara, olha, a vida é tão maluca, cara, que assim, eu te confesso que eu nunca nem ousei sonhar nada parecido com isso, porque eu acho que é muito além. Só que assim, um dos shows que a gente não fez durante a pandemia, que já estavam fechados, sendo divulgado, vendendo ingresso, é um show num teatro em Nova York chamado Teatro Apollo, que é um teatro que o Michael já se apresentou e é um teatro que já recebeu Beyoncé, Bruno Mars, Usher, Prince, Diana Ross. E também é um lugar que durante a minha vida inteira eu nem ousei sonhar que eu pudesse pisar. Então, eu nem... Se você perguntar para mim se algum dia eu me imaginei lá, nunca me imaginei fazendo show nesses lugares, arena, nunca imaginei, arena O2, eu acho que eu não tenho nem como encher de gente aquele lugar. Mas eu tenho que ser honesto, que eu até 3 anos atrás eu achava impossível eu pisar no palco do Apollo, e se não fosse a pandemia eu teria feito isso em abril do ano passado. Então é muito doido, cara, sabe? Porque... Essa turnê que a gente ia fazer nos Estados Unidos eram só 5 shows. E eu fiz uma viagem antes para divulgar, para fazer rádio, TV. A mesma coisa que a gente faz aqui, eu fui fazer lá. Para divulgar, para a galera saber. E para a galera saber, porque assim, existe um certo preconceito, tipo, ah, mas vocês são brasileiras e vão fazer um show para o Michael. Então existe uma certa... E eu nem acho que é um preconceito bobo, porque eu fico pensando, se chegar um grupo de americano aqui e falar assim, ah, a gente vai fazer um show em tributo a Ivete Sangalo, a gente vai falar, ué, esses americanos aí vão fazer tributo a Ivete Sangalo, sabe? Imagina chegar uns caras americanos aqui e falar, ah, a gente tem um show que a gente canta Zezé de Camargo e Luciano. A gente vai falar, ah, esses americanos aí vão cantar Zezé. Mas eu entendo, né? A gente foi lá fazer a divulgação e muitas coisas eu só fui me dando conta quando você tá lá, sabe? Eu vi meu cartaz divulgando meu show. E aí, 2 semanas antes ia ter o show da Diana Ross, verdadeira. 3 semanas depois ia ter o show da Cher.
E aí eu fui ver a lista de quem já se apresentou lá. Então lá já tinha se apresentado Janet Jackson, Maroon 5, Chris Brown, Bruno Mars. E aí você fala, caraca, aquele show que nasceu ali em Guarulhos, que eu e a Priscila ficamos sonhando, que uma galera falou, puta, que coisa besta. A gente vai estar nesse palco, sabe? E então, tipo, é bacana quando você é surpreendido pela vida, no sentido da vida, falar, ah, vai, faz aqui esse lugar. Você fala, caraca, eu nunca imaginei um negócio desse. É, eu imagino. Mas quanto a você, falar, será que eu vou conseguir lotar lugares gigantescos que ele fazia, o Michael fazia, depende do tamanho, mas você tem toda a condição, até que, na verdade, pela catalisação, na verdade mesmo, todo mundo, isso é a opinião de todo mundo, né? Isso aqui é um comentário verdadeiro que eu estou fazendo. A caracterização e a performance, se a gente olhar e esquecer que é o Rodrigo, a gente vê o Michael. E ele tem muitos covers. Tem muitos covers. Aqui no nosso perfil aqui, que segue, de vez quando vê nossas lives aqui, você deve conhecer, não sei também, né, dentro de um top 10 qual seria, mas que faz um trabalho maravilhoso em Las Vegas, que é o Jales. Jales, já estive com o Jales, já vi o show dele. E também é um cara muito legal. E também é um cara que tem uma história bacana, né? É um cara que saiu daqui e hoje tá lá fazendo o show dele. Então, cara, é como eu te falei, tem muitos caras que fazem isso. Então, é como eu te falei, a personalidade do que o Michael faz, ela tá ali. Cabe a gente que interpreta saber o caminho que vai dar. É, com certeza. E muitos que estão na atividade e estão começando, tem um certo tempo, e que tem você como referência, isso é uma responsabilidade para você, um orgulho? O que você pensa sobre você ser uma referência para muita gente que gosta de dançar, que quer ser cover do Michael, está aí há tempo, mas não tem uma expressão, talvez não aconteceu do jeito que queria acontecer, mas faz o seu trabalho, levando alegria para as pessoas? Cara, eu falo com todo mundo, na verdade, sempre. Todo mundo que chega para mim e fala, ah, eu tô começando, eu já faço, eu tô lotando já. Não me importa o estágio da pessoa, tanto brasileiro como a gringo. Assim, eu tenho um monte de amigo de fora e eu troco figurinha com quase todos eles. Quase todos eu tenho um diálogo muito bom. Eu fico feliz que a galera me tenha como referência. Tem coisas, às vezes, que eu reconheço, tipo... Eu boto coisas no meu show que eu sei que são minhas, porque não existiam no show do Michael. E aí eu vejo, às vezes, no show de outros caras que imitam o Michael. Então, eu fico feliz, porque eu acho que, assim, de alguma forma, o público ou esses amigos que imitam o Michael também, eles reconhecem que eu fiz uma história, eu estou escrevendo uma história. E aí, no caso, eu acho que faz sentido esse tipo de referência, porque eu precisei errar para acertar, né? Eu precisei fazer, nem sempre eu acertei, sabe? A gente aprendeu a produzir show. Hoje, a Priscila recebe proposta de um monte de gente para produzir show deles e para eu também, às vezes, ser consultor de algumas coisas, porque a gente precisou aprender. A gente precisou aprender porque todo lugar que a gente ia propor, ah, você não quer produzir nosso show? Os caras falavam, ah, não. Esse show eu tô fora. E aí a gente precisou aprender a botar a mão na massa. Então, eu fico feliz da galera me ver como uma referência, de me tratar dessa forma. Troco, cara, tem uma lista enorme da molecada que começou e, assim, me perguntam sobre o nome, me perguntam de como fazer o material, como vender, como se apresentar, como se portar, onde eu adquiri tal tecido, onde eu adquiri tal figurino, de que forma faz tal efeito. E eu sempre passo adiante, sabe? E acho que é disso que se trata, porque a arte que eu represento não é minha. Então, eu acho que existe um limite até onde eu posso querer reter aquela informação, entende? Tudo bem que eu fui lá e fiz a minha pesquisa, mas eu acho que também é porque não tinha ninguém quando eu fui fazer que já tivesse feito uma pesquisa como a minha. Então, eu sempre passo adiante. Como também acontece de eu trocar informações e receber também desses caras, sabe? Me mandarem tecido. Puta, rasgou minha roupa, tô desesperado, não tenho... Ah, pô, tamo pegando... Ah, achei tecido, Rodrigo, quer? Manda pra mim. Ou alguma coisa... Ou algum amigo que canta, que também faz tributo e fala, pô, Rodrigo, ó, tal coisa...
você já fez tal exercício para fazer, para tentar tal vocal? Então isso acontece também. Então eu acho que é saber dar um equilíbrio e manter a coisa de uma forma saudável. Com certeza. Eu vi muito, pesquisando também, o pessoal que está aqui sabe mais do que eu, quando você viajou para fora do Brasil, você esteve em alguns lugares que o Michael esteve, e eu vi que um lugar que você esteve lá, você se emocionou muito, né? Qual os lugares que você esteve, que era o seu sonho, e sonho de muitos fãs, que você teve o privilégio de estar? Para quem, talvez o pessoal que está aqui, talvez que não te acompanha, vou colocar um que Sim. não é 100%, tem gente Claro. misturada. Então, para compartilhar com a gente essas informações, por isso que eu estou perguntando dessa forma. Sim. Não, eu pude. É um privilégio para mim, um sonho que se realizou, que eu pude entrar e conhecer Neverland, né? Que era a casa dele, o rancho que ele morou, viveu lá. E quando ele chegou, era um rancho simples. Quer dizer, nunca um rancho daquele tamanho vai ser simples, mas simples dentro do universo Michael Jackson, né? E aí o Michael construiu zoológico, parque de diversões, estúdio, cinema, trem. Tinha um trenzinho igual da Disney que passava em tudo. Cara, ele fez. Enfim, ele transformou aquele lugar. E desde criança que eu sou fã, ele mora lá e eu sempre sonhei entrar lá. Porque eu falava, cara, só que eu tinha noção que eu só ia entrar se eu fosse convidado, né? E aí quando ele se foi, eu pensei, ok, este sonho também se foi, porque eu não vou entrar, o dono não vai me convidar. E aí, para minha surpresa, a gente estava fazendo uma viagem onde a gente só foi para conhecer lugares que o Michael viveu. Então, eu visitei a casa que ele nasceu, passamos em frente à escola, visitei porta de estúdio, fui na Calçada da Fama, aquela coisa que a gente, né, não pode faltar essas coisas. Fui no local que ele foi velado, que está sepultado. E aí, para minha surpresa, veio esse presente de falar, ó, te autorizaram a entrar em Never. E aí eu pude ir e foi uma experiência incrível, porque quando você conhece a casa de alguém, né, que você entra e você. Só de você entrar na casa de alguém e conhecer o espaço que essa pessoa transitava, você já se transporta para um outro lugar na sua mente. E para ajudar, eu estava fazendo esse passeio com o senhor, que foi o funcionário número um do Michael lá. Ele foi o primeiro cara a ser contratado pelo Michael. Ele era funcionário do antigo dono, antes do Michael, da propriedade. E ele era um cara apaixonado pelo Michael. É ele que cuida da propriedade até hoje. Então, cada cômodo que a gente parava, passava, ele tinha uma história. Então, cada cômodo ele contava uma coisa, cada ideia, cada mancha, cada marca que tinha no chão ele contava. Sabe, foi uma experiência incrível para mim, assim. Era para eu ficar 2 horas, eu fiquei 4 horas e pouco andando. Até porque em 2 horas é igual quando alguém fala para você, ah, sei lá, vai para o parque de diversões, sei lá, ah, você precisa de não sei quantos dias. Cara, a casa do Michael precisava de muitas horas para conhecer. Eu imagino. E foi lá que de lá que você trouxe algumas coisas. Esses bonecos aí atrás de você Não, são de esses fora? bonecos aqui é tudo coleção. De lá, você sabe o que que eu trouxe? Cara, eu acho que eu nunca nem falei isso. Acho que eu nunca falei isso. O Michael. Olha que loucura. Tem um público aí. Tô Uma ouvindo um das público coisas aí. que. Uma das coisas que fizeram pra gente. Eu não sei se isso é padrão. Ou se realmente. Porque eu estabeleci uma relação com esse senhor. Até hoje eu falo com ele. Mando Feliz Natal, Feliz Ano Novo. Falo sempre com ele, ele me responde. Então, não sei se ali já se criou um carinho, mas a gente conhecendo a casa, eles botaram uma tábua de frios para a gente tomar um lanche. E aí, nesse lanche, eles deram um boné com N, um N. É um boné preto com N de Neverland. Depois, aqui não está aqui. E é um N de Neverland, que os funcionários todos têm que usar ali. Não é porque o Michael tinha um logotipo. Isso também é legal falar. O Michael tinha um logotipo de Neverland. E esse logotipo é um logotipo registrado, protegido. Então, como o Michael não vive mais lá e a propriedade não pertence ao espólio, não se pode usar esse logo. Então, é um boné com N e atrás Neverland, mas tipo, assim. Aí me deram esse boné, um para Priscila. E quando a gente foi conhecer o cinema, foi muito engraçado que uma das funcionárias
Porque o cinema é um cinema mesmo, tá, gente? Tem a entrada, tem o que seria a tiqueteira, aí tem o lugar que você pega pipoca e doces. Ele construiu um cinema mesmo, de verdade. E aí uma das funcionárias estava atrás do balcão, quando abriu ela fez, boa noite, senhor, gostaria de pegar um doce? Então, tipo, de Neverland, eu trouxe o boné, eu trouxe duas caixas, uma minha e uma da Priscila, uma caixa de doce, que eu te confesso que desde aquele dia está na minha geladeira e eu nunca abri. E nunca abrirei. E aí na hora de vir embora, não sei se isso é um crime, acho que não é um crime, eu peguei umas pedras. Peguei umas pedras lá, botei num saquinho assim. Falei, isso aqui é pedra de neve. Pedra, barro. Mas eu falei, eu tenho que levar alguma coisa desse lugar que não seja uma coisa, né? Que alguém olhe no dia seguinte e fale, ei, maldito brasileiro ladrão. Não, peguei a pedra. Mas foi isso que eu trouxe. Pois, hein? Não, mas isso aí é. Pode ser não tantos acervos, tantas coisas, objetos, mas é muito para nós, para qualquer pessoa que é fã, qualquer coisinha que fosse já seria algo que estaria colocado numa prateleira lá para todo dia ver. Sim, é. É muito. É porque foi um acontecimento que eu não esperava que acontecesse, juro. Eu não achei que a gente pudesse. Eu não achei que eu pudesse entrar lá e conhecer o Neville. Eu imagino que é um dos grandes sonhos realizados. É. Agora, onde você guardou, falando agora dos ingressos lá daqueles shows que o Marco ia fazer, aquele ingresso rasgado do Danilo Gentili tá com você ainda? Não, aquele lá é de mentira. Não, eu ele sei, tá eu tô brincando. Me deu puta, cara. Eu vi esse programa. Eu quase morri com aquele ali, porque eu guardei os ingressos, na verdade, quase todo mundo guardou, né? E assim, muitas pessoas que guardaram também guardaram na intenção de vender, porque os ingressos valorizaram muito. Mas eu guardei, a gente guardou o meu e da Pri, que a gente ia 8 e 10 de setembro. E aí lá no dia ele, meu, eu não, ele foi rápido trocando ali. Ele cortou direitinho e tal, aí pegou, trocou, rasgou, falei, ah. Por alguns segundos eu pensei, puta, acabou a entrevista. Você fez o Reels, né? Oi. Agora há pouco tempo, né? Eu assisti esse Reels aí. A gente imagina, a gente já vê, consegue perceber exatamente como é que estava o teu coração naquela hora, Não, porque o cara. teu olhar dizia tudo. Porque na hora você fala, cara, por que você tá fazendo isso? Tipo, aí é que foi tão rápido, mas na hora você fica assim, fala. Você fala, meu, acabou a entrevista, porque acabou. Acabou sendo. Aí é brincadeira. Eu falei, meu Deus. E assim, muita gente depois, ai, que brincadeira de mau gosto, ai, que grosseria e tal. E assim, eu acho que é até legal falar, porque eu recebi muito isso recentemente por causa do Reels. E é muito legal falar que assim, o Danilo, ele foi um dos caras mais respeitosos comigo que eu já pude, sabe? Porque antes de começar o programa, ele fez questão de me cumprimentar. Sabia quem eu era, sabia quem eu era, quem era a Priscila, sabia o que eu fazia, como eu fazia. Durante as perguntas, por mais que ele tenha feito piadas, nenhuma piada que ele fez foi uma piada ofensiva com o Michael, foi uma piada ofensiva comigo. Porque, infelizmente, eu já participei de programas que o cara não fez uma pegadinha dessa do ingresso, mas, poxa, me tratou hiper mal, fez piada com o Michael, fez piada comigo, e aí eu fiquei naquela saia justa. Então. Às vezes a gente foca numa coisa de uma maneira meio errada. Tipo, ah, o Danilo fez essa piada, que ridículo. Mas é uma brincadeira. E eu acho que, de alguma forma, acho que ele entendia que ele podia fazer isso comigo. De alguma maneira, acredito, ele pesquisou ali e falou, ah, esse cara... E assim, é muito incrível porque isso é um dos pontos que, cara, às vezes a gente viaja para fazer show... Acaba o show, vou interagir com a galera fala, e aí, o ingresso, hein? Pô, rasgou, não sei o que. Isso marcou na entrevista. Então, foi só uma brincadeira e, pô, eu fiquei feliz demais de ter participado. Falando de parte de humor, nunca pensei que a gente fosse olhar, né, alguém que faça o Mike, como você faz brilhantemente, e conseguisse rir, porque na verdade, um vídeo muito legal que você tem essa parceria, você é amigo dele, esse canal é fantástico, e tem várias versões,
Você fez Tente Não Rir com Castro Brothers. Ah, foi, cara. E eu vou dizer que eu sempre gostei do canal dos Castro Brothers. Aí quando o Marcos me chamou a primeira vez, na primeira vez eu já topei. Primeira vez que eu fui participar foi para fazer um vídeo foi pro Enem. Um vídeo que ele pegou músicas do Michael e fez como se fosse alguém ensinando coisas pro Enem e tal. E aí, depois disso, ele me chamou pro TC e tal. E, pô, cara, de lá pra cá a gente já gravou um monte de coisa. Eu gosto muito de participar, gosto muito dos caras todos, acho eles, enfim, pessoas muito legais. Tem até eles agora têm um jornal, né? O jornal Não Pode Rir. E tem um. Pô, não sei se eu podia falar, putz. Agora já foi. Tem um jornal inédito lá e que eles vão soltar ainda, que eu gravei, que tá pra sair. Que legal. Eu não posso esquecer que ele está assistindo a live e eu falei, eu vou mandar, porque quando eu falei para ele, ficou amigo meu, não imaginava que ia ficar amigo dele, até porque, né, ele ainda muita gente conhece, muita gente, embora faz muito, ele surgiu muito novo. E eu falei, ó, vou fazer a live com o Rodrigo Tiz. Ele falou, rapaz, não acredito, mas Rodrigo Tiz é um grande amigo meu. Eu vou falar aqui para ti, porque a gente é um amigo em comum. Eu conheço ele antes dele fazer o Michael. Amigo meu de tempo, quando ele veio no estúdio, me pediu dica. Tá mandando um abraço pra você, tá aqui. Eu tô comentando dele. É o Rony Mota. Ah, o Rony. Pô, Rony, meu, Rony tá aqui que eu não tô enxergando. Eu tô sem óculos. Cara, o Rony Mota, meu, Rony Mota é, ó. Pô, nem sei o que falar. O Rony Mota é um cara. A gente se conheceu fazendo evento junto. E, cara, você conhece, você sabe, né, o que eu tô falando. O Rony Mota é um cara que, além de ser hiper talentoso, ele é um cara que ele tem uma consciência de quem ele é e de como tratar o outro. De uma maneira muito bonita, cara. Sabe? Ele é um cara. É muito engraçado. Às vezes a gente passa muito tempo sem se falar, mas eu percebo que é um carinho muito real mesmo. Quando eu recebo mensagem dele, eu mando para ele. Ele é. Cara, é um cara também que, pô, merece aí todo o respeito e carinho e aplauso da galera, porque é um cara incrível. Tá vendo, Rony? Salva a live aí, pega esse pedaço e posta lá, viu? Marco Rodrigo. Eu na verdade, acho que agora meio que destoando um pouco do assunto, faz tempo já, acho que eu mandei algum direct pra você já, até com meu perfil particular. Eu sei que é muita gente, é muito fã-clube, muitas pessoas, até parte comercial, Instagram comercial. E essa live aqui eu já queria ter feito há tempo, na verdade. É uma das lives que eu tô tendo esse privilégio de fazer, como de outras que eu ainda quero fazer. E mandei muito direct agora pro Rodrigo já. E eu acho que falei assim: ó, ele deve receber tanta mensagem que não. Quem sabe um dia ele vai ver o nosso. Eu falei: então, fiquei sabendo que a Priscila também tinha, eu falei: vou mandar pra ela, quem sabe, né? É, É uma esperança. putz, cara, mas me desculpa, não foi por mal, não. É porque tem vezes que eu me perco mesmo. É muito doido. Não, mas é. Agora vocês estão. Acho que nem o Rodrigo, nem vocês acham que eu tenho alguma coisa. Isso aqui eu pedi. Eu comprei isso aqui. É porque a gente vai passar, dessa parte a gente vai passar depois desses assuntos agora, a gente vai passar para a parte, vamos falar um pouco da tua parte autoral. Depois a gente mistura outras coisas Ah, lá no tá. final, tá? Mas eu acho que o pessoal aqui gosta muito, como não tem, né, não tem violão, não tem instrumental aí, mas dá para fazer a capela, Dá, trecho de algumas lógico. músicas. Mas antes disso, eu vou mostrar para vocês que eu tenho alguma coisa do Michael, sim. Ah, sim. Ah, pô, Bad Tour. E ainda é um dos melhores shows, cara. Eu É, amo essa né? fase. Essa fase aqui tá. Na verdade, eu acho que essa fase do Michael é melhor. Até porque você faz a época dele que os fãs dizem, julgam ser a melhor, né? Né? O cabelo ondulado, mais comprido, né? Ele um Porque pouco, é o né? Nem que tão branco, sobrevive. nem tão moreno, né? Meio termo. É porque assim, se eu fizer um visual muito claro com cabelo liso, eu acho que vai ficar muito fake. E da mesma forma, eu não posso. Se eu tentasse fazer uma maquiagem que eu acho que não seria certo, escurecendo a pele e fazendo a caracterização de thriller, não faria sentido porque. Até o período de Thriller, por exemplo, o Michael não tinha lançado as canções de Bad, Smooth Criminal, Black Ride. Então eu escolhi ali os anos 90 para ser o período que eu me caracterizo, porque é um período onde o Michael já tinha lançado as músicas
que depois viraram, né, os hits e tal, e me permite fazer as canções que ele já também apresentava de álbuns anteriores. Perfeito. Vou pedindo aí, pessoal, eu não sou muito bom de... Eu fiz curso de inglês, mas não sou muito bom de pronúncia, viu? Então, vou falar errado alguma coisa aqui, vocês nem, nem vão fazer correção. Aqui pode correr, na verdade. Mas tem uma música que eu gosto muito até, que... Olha, dá pra gente fazer os trechos de música, né? Acho que deu uma... Alguém tá ligando lá pro... Deu uma travadinha. Opa, voltou. Tá me ouvindo? Tô ouvindo, tô ouvindo. Ah, tá. Nossa. É, se o pessoal pedir aqui, eu também pedir trecho de algumas músicas, podemos fazer ou não? Ó, tem uma música aqui que eu acho top, é uma das mais lindas do Michael aqui, que é não sei se é assim que se pronuncia, é Woman Nature, é isso mais ou menos por aí? É, Human Nature. Woman Nature, Você tá eu não pedindo sei muito. essa? Na verdade, é um pedido meu, porque essa música é uma Ah, das que eu tá. mais gosto, eu acho muito bonita Tudo essa música. bem. Tá, Looking out across the night time, the city with a sleepless eye. Hear her voice shake my window, sweet seducing sighs. Get me out into the night time. Or was one home me tonight? If this town is just an apple, then let me take a bite. If this is why, tell them that is human nature. Why does he do me that way? Sensacional. Me arrepiei todo aqui, ó. Eu tava pensando no Michael já. Você, é perfeito. Mas você consegue fazer? É talento? É técnica? É é porque eu não perfeito, acho. É incrível. Eu honestamente, eu ouvi tanto o Michael e eu já ouvi tantos alguns amigos meus que, assim, tem gente que às vezes escuta e fala, cara, é idêntico. E eu não acho idêntico. Não acho mesmo. Como eu também escuto alguns amigos e de ouvir eu sei quem é. Eu escuto e eu sei quem é o cara que tá cantando imitando o Michael, porque eu já ouvi muitas vezes o Michael e conheço muito bem alguns amigos. Então, eu acho que o segredo tá em você tentar assemelhar mais até a interpretação e respeitar, de repente, né, melodias e tudo mais. Quando a gente canta a capela assim, é muito mais fácil você fazer uma coisa mais livre. Mas eu acho que é mais isso, sabe? É como se... Porque você primeiro você aprende a cantar. Você faz, sei lá... She was more like a beauty queen from the moon. Aí você pega a nota, aí você vai pra nota dele. She was more... Aí você pega e começa a tentar fazer o... She was more like a beauty queen. E o Michael tinha uma coisa do... She was more like a beauty queen from the movie scene. I said, oh, mama, but do you mean? I know. Sabe, tipo, eu acho que é um pouco do que a gente ouve. Eu sempre falo isso, o meu Michael que eu interpreto é o Michael que eu enxergo, que eu escuto. Então, o lance é você tentar fazer o Michael que seja mais próximo do que a galera em geral escuta, sabe? Eu acho que o segredo é mais esse, assim. Ah, com certeza. É, para nós aqui é impossível. Até para imitadores é difícil, né? Não, não é, é uma arte. Dançar, fazer a voz, cantar, se caracterizar é um conjunto de coisas. É, porque cantar é uma coisa, imitar é outra. Por incrível que pareça, às vezes as pessoas costumam achar que é. Tem caras que imitam vozes incríveis. O cara imita. Às vezes a pessoa tem um talento de imitar falando e ele consegue fazer 100 vozes. E na hora de imitar algumas dessas vozes, se forem de cantor, às vezes imitar cantando, não canta. Ou faz uma versão do cantor desafinado, digamos assim. É como se fosse aquele cantor, mas desafinado. Porque imitar a voz é uma coisa, cantar é outra. Então, eu acho que o segredo é tentar equilibrar mesmo, sabe? Tem coisas que eu sei que não sou.
Tem coisa, às vezes as pessoas falam, ai, tal parte da música não soou parecido. Eu falei, eu sei que não soou parecido, mas eu prefiro distanciar da voz do Michael para tentar manter uma afinação, por mais que soe estranho ao ouvido das pessoas, mas manter uma afinação, porque eu, acima de tudo, eu sou um cantor. Então eu não posso tentar manter a voz do Michael e abrir mão da afinação. Eu acho que num show isso seria mais agressivo aos ouvidos das pessoas do que qualquer coisa. Ah, é verdade. Por exemplo, eu sempre, porque sou fã, sempre tentei e até hoje brinco, né? Treino, brinco com meus amigos, faculdade, começo a brincar, fazendo muito ruim, nem próximo do original. E o pessoal me chama, ó, oh, vem cá, fulano, começa a me chamar pelo nome do artista que eu tô fazendo. Então, minha mulher tá mexendo com o meu. Minha mulher tá mexendo com o meu perfil aqui, fabiano.zcl.fc digital. Se quiserem seguir, sigam. Que ela tá mexendo no meu Instagram. Então, ela falou pra o Silvio falar com o Rodrigo Teaser. Se eu fizer o Silvio, vai ser ruim, né? Uma vergonha perto do trabalho que o Rodrigo faz com o Michael. Mas ia falar, estamos recebendo nessa live de hoje esse talentosíssimo cantor. Ele é cover, ele é cantor, ele é produtor, ele é dançarino e o que mais? Estão dizendo que é a cara do Michael. O Rodrigo tá a cara do Michael Jackson. É igualzinho. Muito bom, mano. Muito bom. Agora, lá no final, nos minutinhos finais, daí eu vou falar para você trazer uns trechos de algumas músicas. Sim. Mas vamos falar do teu trabalho autoral. Como é que ele se difere do teu trabalho de cover do Michael? Já nasceu junto, mas você não deu foco pra ele? Não. Em que momento que ele nasceu? Na verdade, eu comecei imitando o Michael e dançando, uhum. Era o que eu fazia. E aí, eu durante a adolescência, eu sempre fiz aula de canto um tempo, parei. Fazia aula de canto de novo, parava. Fazia aula de canto de novo, parava. E aí, eu fui fazendo isso até... Sei lá, acho que eu acho que até 2008 eu fiz isso. 2007, talvez. Depois aí foi quando eu parei e comecei a focar, porque eu comecei a compor e produzir músicas minhas. E aí eu entendi que isso seria um estudo pro resto da vida. Então, eu sempre flertei com essa coisa da música e de cantar, mesmo antes de eu cantar nos shows de Michael. E eu sempre quis ter uma carreira autoral, porque eu sempre enxerguei que isso que eu faço não é meu. Então... vai chegar uma hora, antes eu achava que essa hora chegaria porque não haveria lugar para mim. Hoje eu tenho consciência que existe um lugar, é o que eu ocupo, eu tenho um público, mas eu tenho que ter consciência que mais cedo ou mais tarde meu corpo não vai dar conta, porque cara, quando você está fazendo um show na semana, dois, e você faz dois nessa semana, um na semana que vem, uma semana de pausa e tal, isso é tranquilo. Mas, às vezes acontece da gente ter que fazer quatro numa semana, três na semana seguinte, dois na outra, e aí você viaja, e aí você dorme menos. Então, tipo, o rendimento também vai caindo. E é uma coisa que é complicada, não é porque é o Rodrigo é um tributo, não é isso. Para você ter uma ideia, o Michael, na penúltima turnê da vida dele, na Dangerous, quando ele veio para o Brasil ainda no começo dos anos 90, no meio da turnê ele teve um colapso, ficou muito mal, e aí ele estabeleceu que todo show precisaria ter pelo menos uma pausa entre um e outro. E isso foi um negócio que mudou o restante da turnê totalmente, inclusive no Brasil. No Brasil ele ia fazer show sábado e domingo, e ele fez sexta e domingo. Porque entendeu que era um show que demandava muito para ele fazer dois, três seguidos. Então, é uma coisa que eu sei que mais cedo ou mais tarde não vai dar para mim. E o autoral é uma expressão minha. É um lugar onde eu não vou dizer que eu não me cobro, porque eu me cobro e sofro muito com isso. Mas o lance do tributo é um lance que... O figurino tem que ser muito parecido com o do Michael, a coreografia, a luz. E é um lance que não me permite criar. Não que eu não me divirta, me divirto muito, mas é um lance que eu acho que envolve muito mais você estar atento ao que já foi feito e reproduzido do que qualquer coisa. E eu quero criar, como artista eu quero criar. Então eu durante muitos anos, cara, a primeira vez que eu entrei num estúdio para gravar música minha era 2007.
E durante muitos anos, assim, cara, tipo, durante 9 anos, eu entrava num estúdio, gravava, produzia e guardava. E eu fiz isso com produtores pequenos, fiz isso com produtores médios, cheguei a fazer isso com produtores grandes, sabe? Tipo, caras que tinham acabado de produzir o Ed Mota, eu produzia 4 músicas, ouvia e falava, não é isso, guardava. Parte disso era porque eu acho que eu não me considerava pronto, e parte disso porque eu tenho eu acho um problema. Tem gente que usa aí, fala que é uma qualidade. Eu não vejo como qualidade, eu vejo como um defeito. Aí, o conceito do perfeccionismo, para mim, é um defeito, porque a gente busca uma coisa que não existe. A gente busca uma coisa que está na nossa. Às vezes, nem está na nossa cabeça. Às vezes, a gente busca uma coisa que não existe. E isso vai te podando, te bloqueando. Então, eu fiquei muito tempo guardando, guardando, guardando. E aí, eu um dia lancei para a galera. E foi de uma forma totalmente despretensiosa. Gravei a música, gravei o clipe e falei: Ó, galera, quem me segue? Eu resolvi fazer. Ah. E desde então eu fico muito surpreso, porque eu fiz tão pouco. Eu tive a oportunidade de fazer tão poucas coisas e lançar tão poucas coisas, porque eu sou um artista independente no tributo e no autoral. E eu vivo na correria no tributo e no autoral. Eu não tenho gravadora, selo, eu não tenho ninguém que me impulsione. Então eu faço minha correria no tributo. A prioridade do tributo é o próprio tributo. E aí, quando sobra a possibilidade e a verba, eu faço alguma coisa no autoral. Então eu fico muito surpreso porque eu fiz muito pouca coisa no autoral. Eu tenho, sei lá, 4 clipes. Tem 4 clipes lançados e, sei lá, 5 músicas, e a galera gosta tanto e me incentiva tanto que, cara, é uma sensação que eu tenho que aprender a lidar, da frustração por conta desse momento e da sensação de falar, caraca, uma galera espera isso, eu tenho que fazer isso, dá certo. Eu tenho um monte de música pronta, um monte de coisa preparada, tenho um videoclipe pronto, só que dentre as várias etapas que o artista tem para ele lançar, produzir, lançar um produto, tudo envolve dinheiro, né? Então, eu cheguei até algumas fases, algumas agora eu segurei, alguns materiais eu estou segurando, porque eu quero poder lançar com um investimento legal, para atingir o máximo de pessoas que eu possa, para que mais pessoas saibam que isso existe. Só que é um game difícil, cara, porque o que me prejudica é que eu lanço sempre assim. Em geral, as pessoas do meio, do ramo, pessoa de rádio, de gravadora, de tudo, pessoas que lidam com trilha sonora, essa galera gosta demais do que eu lanço, visualmente, gosta das músicas, mas para eu fazer isso crescer de fato, eu tenho que ter uma assiduidade de material, né? O ramo musical virou isso. Ou você tem grandes clássicos, ou você alimenta a galera muito. Grandes clássicos eu não tenho. Então, eu teria que alimentar a galera com muitas músicas. Então, eu não lanço nada agora, lanço muito esporadicamente, porque eu sei que a hora que eu pegar e falar, eu tenho que fazer isso, eu vou ter que fazer isso. E era uma coisa que o ano passado a gente estava totalmente planejado, focado, e a pandemia veio e quebrou nossa perna também. Imagina, na verdade, esse projeto, essa tua carreira é solo, né? Claro, solo, claro, deu uma gafa aqui, é claro que é solo, autoral, e você está tendo a dificuldade que foi com o tributo também, né? É, outro dia foi muito engraçado que eu fui numa rádio conversar com os caras, e é uma rádio que eu tenho uma baita parceria, os caras divulgam tributo toda vez. E aí eles ouviram a música e ele falou: Cara, mas você o teu show de tributo esgota casas que cantores que fazem sucesso hoje em São Paulo não esgotam. Por que que você quer fazer isso? Eu falei: Cara, porque vai chegar um dia. Pode chegar um dia que as pessoas se cansem do tributo. Pode chegar um dia que o tributo perca a graça, pode chegar um dia que eu não consiga mais fazer o tributo. E eu não gostaria de me tornar uma pessoa triste que não faz mais shows. Eu quero viver de palco, de música, eu quero subir no palco, é o que eu sempre fiz. E aí ele falou: Puxa, mas você faz um gênero de música que, apesar de ser pop, ela não é uma música pop de qualquer jeito. Ela tem sempre um quê mais rebuscado e tal. Você acha que vai dar certo? E aí a minha resposta para ele foi mais ou menos isso que você falou. Eu falei, não sei, de sério, tanta gente disse que o tributo não ia dar certo e agora deu. Aí na mesma hora ele falou, acabou, você não precisa me falar mais nada, já entendi. Que é isso? Quantas vezes
sei lá, me disseram que o tributo não ia dar certo e a gente foi parar do outro lado do mundo lá, foi parar na Europa, sabe? Tantos lugares, cara, tantos lugares já chegaram até a gente, sabe? Pra gente poder levar esse show pra outros lugares, então pode ser que o meu autoral não dê em nada, mas pode ser que dê em muito, então vamos ver. Na verdade, nada melhor, claro, tem os fãs, tem as pessoas que estão do seu lado, né? No seu caso, sua esposa, família, mas nada melhor do que você mesmo acreditar e buscar o teu sonho, né? Vem de você. Mas é por isso, é aí que eu digo a importância da galera que segue, porque eu vou dizer para você que tem dias que eu acordo e às vezes você tá muito confiante numa situação, você acabou de ter uma reunião, você tá feliz da vida e você fala, caramba, e de repente, pá, o negócio não dá certo. E não sei, para cada pessoa é de um jeito, tá? Eu tô falando como é para mim. Aquilo me bate de uma forma que eu por isso que eu falo que o perfeccionismo é um defeito, é uma praga na vida. Porque quando isso acontece, a primeira coisa que eu penso é, aonde eu errei? Aonde foi minha falha? Sabe? Aonde o que eu apresentei não estava bom o suficiente? Ou aonde o que eu falei deu uma impressão errada? Eu sempre começo a achar que eu fiz alguma coisa errada. E aí, quando você faz essa crítica, às vezes, errada, você começa a ficar mal. E aí, cara, às vezes, eu juro por Deus, eu abro o Instagram e vejo um vídeo... Cara, vejo um vídeo que... Juro, eu sinto vontade de chorar, porque a pessoa fez um negócio que eu falo, porra, essa pessoa nem sabe como eu tô me sentindo hoje, essa pessoa nem sabe que hoje eu já me peguei pensando em desistir, e aí a pessoa faz um negócio e escreve uma coisa que você fala... Sabe, parece que essa pessoa sabe como você tá se sentindo. Então, eu não tenho outra palavra para falar para a galera que é obrigado. Às vezes eu me sinto repetitivo, que eu falo obrigado, obrigado, obrigado. Mas é porque é a única palavra que eu posso dizer, sabe? Se tivesse uma outra palavra para definir o quão grato eu sou, eu usaria, mas é isso mesmo. Porque aqui em casa eu tenho a Priscila que me empurra, que fala, vai, não vai parar. E às vezes a gente tem, assim, sérias discussões em relação a isso, porque às vezes eu realmente me enxergo num lugar onde eu falo, ok, esgotaram as opções. Mas ela tá do meu lado e ela enxerga a mim e enxerga o que eu posso. Mas essa galera não tá do meu lado aqui. Então, quando eu recebo, às vezes, tem coisa que eu recebo que eu falo, meu, já aconteceu, cara, de eu ver post, de eu falar, Priscila, você comentou com alguém alguma coisa? Porque é um lance tão maluco, sabe? Da pessoa só faltar falar o que eu disse. E eu acho muito bonito, porque eu sempre me coloquei num lugar onde eu entendia que os admiradores que eu tenho são admiradores do Michael, não meu. E é muito legal você saber que você... Eu sou um artista em construção, o meu autoral ainda é uma construção. E saber que algumas pessoas valorizam isso, pô, cara, não tem preço. Maravilhoso. Eu percebi pela divulgação no live, eu percebi quantas pessoas têm um carinho grande, um amor grande por você, pelo que você faz. E tanto é que quando eu perguntei para a Priscila, o que eu posso colocar de autoral? Me manda os links mais fácil para fazer edição. E eu gosto. Uma coisa legal é pegar um vídeo inteiro e editar. E às vezes as edições que eu faço de vídeos com convidados para live, para divulgar, eu até digo, eu sempre divido com o Rony. Falei, ó, o que você acha? Eu mando para ele. Ele falou, perfeito, né? Ainda mais de quem se trata, né? Claro. E aí eu espero que também você tenha gostado dessa nossa edição, dessa montagem. E as duas que foi colocada aqui são sensacionais. Tem outras que acho que a gente quer ver um pedacinho do teu autoral, mas essa música aqui chega mais, é top, hein? É uma levada gostosa de ouvir essa música. O clipe ficou perfeito também. Ah, obrigado, muito obrigado. Sério mesmo. Obrigado. O pessoal pediu essa? Um pedaço? O pessoal vai querer pedir pedaço de todas, então, né? Eu acho, né? Conhecendo os fãs, já sei. Não, mas é pra cantar um pedaço dessa ou não? Se você quiser cantar, fica a teu critério. Eu vou fazer só um pedaço do refrão, então, pra não ficar longo. Chega mais, me deixa te tocar. Tira essa roupa que hoje eu quero te amar. Chega mais, me deixa ter prazer.
que essa noite somos só eu e você. Que só esperar. Aê! Os locais do clipe, as músicas, é composição sua? É vocês que fazem? As ideias são de parte de vocês? A composição é minha, o arranjo quem fez foi o Joe Black, que é um cara que eu adoro, chama Jonathan, né? Joe Black. Ele é um cara que tem uma visão muito incrível, então, assim, todas as músicas que eu gravei, todas as vozes são minhas. Mas quem dirige as aberturas, os backing vocals, é o Joe Black. Então, quando eu faço, sei lá, quem tiver aqui que não conhece, que puder ir ouvir a música lá, por exemplo, o Rei tem um vocal que eu adoro demais, que é uma abertura que as vozes fazem. Que ali tem tipo 12 vozes minhas abertas. E aí, isso tudo é o trabalho do Joe Black, que faz uma direção incrível, assim. Que é onde eu acho a influência musical do Michael bate mais forte na minha música. Eu sei que eu vou ter que fazer músicas que sejam melodicamente mais simples e que tenham um pouco menos de abertura, mas eu fico tipo, aqui cabe um. Aqui cabe uma abertura, porque você ouve em dia, hoje em dia você ouve The Weeknd, Bruno Mars, os caras usam isso toda hora. Então, às vezes, eu tô na música e falo, pô, aqui cabe uma aberturinha meio off the wall, pô, aqui. Sabe, a mente da gente fica assim. Então é o Joe Black, que é esse cara, que é um gênio, assim, adoro o Joe Black. Eu vejo, você traz a tua forma particular de cantar, né? Mas a gente vê que tem uma misturinha de Michael lá. Não proposital, né? Fica, durante, né? Durante muito tempo eu guardava as músicas. Todas as músicas que eu falei que eu guardava porque eu tinha muito medo das pessoas ouvirem e falarem, ah, você tá imitando o Michael. E aí eu comecei a ver estourar cantores como Neil, o próprio Bruno Mars, The Weeknd, caras que não escondem a influência. Que, na verdade, tem orgulho disso. E aí eu peguei e falei, pô, só porque eu canto em português, a influência do Michael, porque essa é a minha voz, eu não tô fingindo, essa é a minha voz. Aí eu falei, cara, aí foi quando eu falei, vou começar a soltar as músicas. De vez em quando tem muita gente que fala, ah, é o Michael cantando em português. Eu sei que é a minha forma de expressar e tal. Então é muito comum, às vezes, durante uma época eu ficava muito grilado, mas aí depois eu comecei a ver que às vezes os caras entram no... Os caras entram, às vezes, nos clipes do The Weeknd e falam, ah, você tá imitando o Michael? Falar, ah, bicho, se The Weeknd ouve isso, deixa pra lá. Tá de boa, então. Quem sou eu pra achar ruim? Estão pedindo muito, pode fingir aí, estão escrevendo. Pode fingir? Tá. Caramba, de novo. Ah. Te sequei a noite inteira. Você também olhou pra mim. Pra quê? Marcar bobeira. Se eu sei que você também tá afim, já perdemos muito tempo, tá na hora da gente se curtir. Não é hora de ter medo, agora é só deixar fluir. Atravessa o salão, esqueça a timidez, me dá sua mão. Toda noite tem um fim, antes que se acabe. Eu vou trazer você pra mim. Pode fingir, eu sei você tá afim. Pode fingir, eu sei você tá afim. Pode fingir, eu sei você tá afim. Pode fingir, eu vou trazer você pra mim. Aê, sensacional! Olha, a capela, viu, gente? Quando a música é mais calma, tá mais fácil. Agora a capela, a música mais agitada, não é fácil chegar o time, viu? Você tem a música na cabeça mesmo, né? Valeu. Que maravilha. Pessoal, eu quero já antecipar o agradecimento aqui. Tem muito. Deve ter uns 50 fã-clubes do teu aqui, mas vou agradecer alguns. Vou agradecer os que divulgaram aqui com a gente aqui, mas agradecendo a todos. Mas os que divulgaram aqui. Vai Teaser, Ursinhas do Teaser, Batalhão Teaser, Teaser Clube, Apego Teaser, With.love.teaser, My Baby Teaser, Fãs do Rodrigo Teaser, Teaser, Fotos, Miglas do Teaser, Admiradores do Rodrigo Teaser e todos os outros. Esses divulgaram a live. E a gente seguiu de volta. Geralmente eu sigo o fã-clube dos convidados, dos artistas que aparecem aqui. A gente segue, claro que não todos, porque daí não tem como eu descobrir todos também, né? Tem um monte.
Até talvez não sei. Você segue os fã-clubes, Rodrigo? Ou é alguns só? Não Não, eu dá sigo. conta. Às vezes acontece da pessoa falar assim, não me segue ainda e tal, porque eu sigo os fã-clubes, eu sigo as hashtags. Então, às vezes eu vou interagindo com os fã-clubes pelas hashtags e não sei se eu sigo ou não. Então, às vezes a pessoa fala, ei, você nem me segue. Aí eu falo, foi mal, peço desculpa. Porque tem uma coisa, às vezes a Acontece. pessoa. Uma coisa também que é legal falar é que, assim, eu acho. Eu sou muito grato à galera criar fã-clubes. Mas eu sempre falo para eles também que. Porque tem gente que às vezes cria o fã-clube e para de compartilhar coisas nossas no usuário pessoal. E às vezes a pessoa pensa, ah, é porque o meu usuário pessoal tem 800 pessoas, mas o fã-clube tem 5 mil. Mas é. Quando você é um usuário pessoal e você compartilha, isso tem um peso na internet que é muito valioso, sabe? Porque no fã-clube as pessoas teoricamente já gostam, por isso que elas seguem o fã-clube. Quando você chega no teu usuário pessoal e fala, meu. Adoro essa música. Uma galera que não é do fã-clube vai pegar e falar: pô, isso tem valor. Então, eu sempre falo pra galera que é muito valioso o fã-clube, mas, pô, sempre que puderem, lógico, né, que é um pedido, não é? É um pedido, a pessoa faz se quer. Não deixa de dar uma moral no usuário, porque isso vale demais também. Ah, com certeza, a ferramenta da internet é valioso para divulgação do artista, né? Tanto porque hoje é mídia televisiva, de rádio, às vezes é difícil chegar, mas a rede social para o artista, né? Que ele faz a gestão, ou tem alguém que faz gestão do perfil, como os fãs, isso tem, como você falou, tem um peso e tem um alcance enorme. Obrigado. Tem gente aqui que está acompanhando aqui, que é um grande cantor também. Da banda Calcinha Preta, que é o Daniel Dial. Tiramos Oh, você aqui não também, acredito. viu? É um dos artistas que a gente já fez contato aqui. Por incrível que pareça, sem mentira nenhuma, Cara. a gente já fez contato também. A gente já se falou algumas vezes por mensagem, pô, pô, dispensa comentários, né? O cara, pelo amor de Deus, canta muito, é um cara, pô, gente boa demais. Espero que a gente possa se encontrar em breve. É, eu tava olhando a. Alguns amigos comuns, né, que a gente segue com você, e tem muito artista do Brasil, de vários estilos, que te seguem. E eu fiquei feliz, falei assim, nossa, um trabalho reconhecido por todo mundo, né, e eu Pô, tenho só te dar os parabéns por esse obrigado. reconhecimento nosso e de grandes artistas que com certeza gostam de Marco, gostam de você. Pô, obrigado, muito obrigado mesmo. Para mim é uma Pessoal, honra. imagino que deve ser uma honra, né? Sim. Pessoal, olha, pelo combinado aqui, é uma notícia ruim para todos e para os fãs aqui, por conta. Eu acho que até sei. Eu vou te mandar depois mensagem lá no direct, lá para você salvar lá. Eu sei que tem um monte de mensagem, Tá. né? Mas Não, mas tudo bem. eu sei, a Priscila me falou, mas na verdade, não importa o tempo, curto ou longo, né? Ah, Eu, sim. para mim, sem palavras para te agradecer a participação sua aqui. Sempre como eu falo Pô, para todo obrigado. convidado. Para todo mundo aqui, já está convidado antecipadamente para uma segunda live. Pô, muito obrigado. Obrigado de coração A gente mesmo. Fiquei continua. muito feliz. Obrigado de verdade. E quando eu Imagina aí. tiver aí, que a gente puder acabar essa loucura toda, a gente tiver com o show. Você é convidado, espero que você possa aparecer no show para curtir lá com a gente. Será muito bem-vinda. Ah, com certeza. Esse é um show que eu faço questão disso. Eu não fui por não, talvez não ter tido a oportunidade ou tempo, mas com Não, certeza tranquilo. vai ter essa oportunidade. Sim. Você, sua esposa, apareça. Imagina, vai ser um prazer. Agora a gente, se eu tirar os comentários aqui só para vocês, fazendo o seguinte: a gente vai tirar um print aqui, aí Ah, vocês tá. marcam. Vocês marcam Zezé de Camargo, Luciano, FC Digital e arroba Rodrigo Teaser, para daí eu ver as notificações. Vamos postar aí, pode ser 50, assim. Vamos postar aí. O que a gente dá conta, a gente vai postar para ficar registrado aqui. Como essa live perguntados, a salva live. Todas as nossas lives são salvas para todo mundo ver de novo, como eu vou rever essa live aqui, e vai ficar. Gravada e vai ficar para a eternidade essa live contigo aqui, Pô, especial. valeu, valeu mesmo. Tira o print aí, pessoal. Continuando o print, vamos lá. Se aparecesse o gritinho do Michael, né, no print, não dá, né? Não tem como. Olha, Rodrigo, agradecer também a Priscila, né? Pô, Que obrigado, nos obrigado. atendeu aí, né? Que falou contigo. Acho que eu Sim, mandei sim, um sim. áudio lá para ela. Falou, manda.
Coloque esse áudio pro Rodrigo ouvir que é para ele. Acho que você deve ter ouvido, Tá. né? Foi. Rodrigo, um prazerzão te receber aqui, Obrigado. sem palavras, viu? Espero que essa pandemia passe para você continuar brilhando como Michael, como Rodrigo, que todos os seus Obrigado, projetos muito obrigado. sejam com grande êxito, viu? Que a gente possa começar uma amizade, eu digo, por que não? Sim, pô, com Todos que certeza. participam aqui, a gente, graças a Deus, a gente faz uma parceria que a gente pode. Amanhã depois a gente pode se ajudar. Então, tipo assim, não importa a arte, Sim. estamos juntos. Que Deus te abençoe. Legal, cara. Obrigado mesmo. Obrigado e Que Deus te obrigado pelo abençoe. convite, obrigado pelo tempo que você dedicou aí para a live, obrigado a todo mundo que assistiu, que participou, que esteve aqui com a gente aqui. Muito obrigado a todo mundo. Valeu, pessoal. Recebemos Rodrigo Teaser. Valeu, tamo junto. Até mais. Até mais. Agora alguém sai aqui que eu não sei sair mais, mudou tudo aqui. Isso é do Rodrigo. É isso que é bom, tudo natural. Eu não sei sair, quer dizer, só terminar a live. Como é que sai, gente? Deve ter um X ali. E agora, vou ter que Normalmente, terminar a live. normalmente a live cai quando A você nossa não fechar. cai. A nossa Não, não cai. normalmente na hora que você põe o X. Ah, então vou ter que encerrar dessa forma. Então, pessoal, muito obrigado a todos que viram a nossa live aqui com o Rodrigo. Compartilhe mesmo, ela salva aqui. A todos os fãs da Zé de Camargo Luciano, todos os seguidores, aos seguidores do Rodrigo, do Maicon, a todos que estão aqui, obrigado, viu? Então vamos encerrar junto, ó, pela primeira vez, então vamos encerrar junto. Tchau. Valeu. Tchau. Tamo junto. Valeu.